Salve, salve, rapaziada, tô iniciando aqui pra vocês mais um vídeo aqui no Brasil, Tunig 2. E hoje vamos aprontar, rapaziada, vamos aprontar aqui, ó, tem vários carros aqui no Brasil Tunig. Vocês tá ligado que eu fiz um videozinho aí, mano, faz um pouco tempo, aí vai fazer umas 2 semanas, eu acho, né, mano, que eu fiz uma viagem, tá ligado, de chevette, mano, viagem de chevetão aí pra outra cidadezinha aí. E hoje vamos fazer uma viagem de caminhão, né, mano, que o lugar do caminhão tá na estrada, tá ligado, nas... estrada aí, mano, com as cargas aí. Então bora aí de caminhão hoje, vamos fazer uma viagemzinha pra outra cidade aí. Bora ver de qual, bora ver o que vai dar aí, né. Bora ver que nada acontece com o caminhãozão, né. Vamos aqui, mano, já quer dar aquela mexidinha de leve aqui no caminhão, mano, ó. Nossa, pior, tem como até arquear o caminhão, rapaziada. Vamos até levantar um pouquinho aqui, mano. Deixa eu ver como é que fica o tom, nosso café, mano. Eu acho que eu vou jogar no chão, rapaziada, só um pouquinho, ó. Só pra dar aquela famosa estabilidade, né. Vamos ver qual pintura eu vou jogar aqui no caminhão. Acho que vai ser um vermelhão, rapaziada. Deixa lá, né? Que chave, rapaziada. Eu acho que vai ser o vermelhão. Bora ver se tem alguma cor melhor aqui. Se não tiver, vai ser o vermelhão. Opa, tem um amarelozão aqui. Chave, rapaziada. Acho que eu vou de amarelo, mano. Deixa eu ver a rodinha, a chave aqui também pro caminhão. Colocar uma roda aqui maior nesse caminhão, mano. Que tá muito pequena essa roda aqui, ó. Será que tem o rodão, tá ligado? Será que tem como é que chama, minha galera chama aqueles rodão, mano? É cromada, vi. Acho que é cromada, né? Eu acho que é isso mesmo. Bora ver se tem aqui, ó. Mano, eu acho que não vai ter aquela roda no cromada, não, vai pro caminhão, velho. Mano, vai ter que ser essa daqui, velho. Cadê, ó? Essa rodinha aqui é chave demais, mano. Ih, mas pareceu uma bicicleta com essas rodas aqui. Não vai ser ela, não, velho. Tem que só rodando grande, parceiro, pra colocar no caminhão, ó. Essa aqui ficou chave. Esse caminhão tá estalho, rapaziada. Vamos aqui, né? Eu quero pegar a estrada de noite. Vamos aí, rapaziada, ver como é que ficou o caminhão, mano. Acho que ficou chave demais aí. E bora aí ver o que vai nessa cidade, nessa viagem aí, mano. O caminhão tá parecendo um caminhãozão de arrancada, tá ligado? De corrida. Tá muito suave, chave mesmo, tá bom? Vou entrar aqui no jogo aqui, né? Só esperar carregar aqui, mano, pra ver como é que vai ficar o caminhão aí, ó. Acabou de carregar aqui, mano. E olha como esse caminhão tá chave, rapaziada. O Mercedão, meu parceiro, ó. A muriçoca, fi. Esquece, olha só. Rebaixadinha, mano. Tá nervoso a muriçoca, rapaziada. Vamos aí entrar nela aqui, ver como é que é, mano. Eu boto que esse caminhão aqui vai tá chave pra nós meter uns curvões, ele, tá ligado? Eu vou fazer umas curvas doidas com esse caminhão aqui, mano, porque, ó, ele tá rebaixadinho, mano. Vou fazer uma curva muito boa, rapaziada, ó. Olha só, mano, tamanho do bichão. Rapaz, esquece. Vamos jogar esse caminhãozinho aqui na estrada, ver como é que vai funcionar isso aí. Ó, mano, ó, deixa eu pegar até um nitrox aqui, ó. Ai, caralho, vira. Muito loucozão, rapaziada, o caminhãozão, ó. Rapaz, vamos colocar essa muriçoca aqui pra ferver no meio da viagem. Bora aí, rapaziada. Vamos pegar aqui caminho na viagem aqui, né? Saindo do mapa aqui. Bora aí. Eu acho que é na próxima. Não é na próxima, rapaziada. Vamos aí, vamos tacar a marcha aqui. Tacar ali marcha aqui no caminhão. Vamos se botar na estrada aí. Falar igual o Bruno Garcia. Vamos se botar aí, rapaziada. Vamos aí. Eu acho que não vai entrar bem aqui, ó. Aqui, meu irmão. Aí, rapaziada, já vamos pegar a estrada com o caminhão. Vamos viajar pra outro mapa de caminhãozão, né, ó. Ó, mano, ele tá meio ruimzinho, ó. Como é que é, ó? Não sei se é normal de caminhão, né? Comentei se é, bicho, tá meio que, ó. Olha só. É, mas ficasse mesmo assim. Bora até cair pra ele ali. Bora ver se a gente acha algum lugar também, chave também aí, pra nós tirar foto da nossa thumb, né? Bora aí, já vou fazer. Já vou podar aqui, meu irmão. Já vou podar aqui, né? Já fui erradão, né? Dá um liga, meu irmão. Nem podia podar aqui, nem podia cortar, meu parceiro. Eu acho que eu vou tirar até a fotinha da capa aqui mesmo, aqui, ó. Aqui dá pra fazer uma capa nervosa aqui, ó. Tira a fotinha da capa aqui do vídeo rapidão, rapaziada, e volto com vocês. Rapaziada, fotinha tirada aqui da capa do vídeo, já vamos entrar aqui no brabo, né, no brabo do BH aqui, ó. Rapaz, qualificado, meu irmão. Vamos aí, eu quero pegar a estrada com esse caminhão aqui, né, eu quero se botar com ele mesmo. Eu quero ver se esse caminhão aqui tá potente, rapaziada, pra andar fazer umas curvas nervosas aí na estrada e na viagem aí, ó. Vamos ver como é que vai ser, meu irmão. Ó, tá de boa aqui, ó, ele tá até que tá andando bem, ó, tá até que tá andando bem, ó. Vou sair por aqui mesmo aqui, ó. Sei que não pode cortar, né? Porque faixa contínua aqui, meu parceiro. Mas vou meter marcha aqui, ó. Já vou cortar. Ai, cara, eita, pega. Nossa, fi. Deu tempo nem de virar o caminhão, meu parceiro. Deu tempo nem de virar o caminhão. Mas agora eu vou sair, mano, ó. Sai daí, rapaz. Sai daí, meu parceiro. Vamos tacar a marcha aqui no caminhão, rapaziada, ó. Tacar ali marcha aqui no caminhão. E eu queria andar na bagaça, meu irmão. Eu queria andar na bagaça, velho. Poxa, esse caminhão não vira, não, velho. Caralho, quase caiu. Segura, fio. Segura, meu parceiro. Segura, filho. Segura. Segura, na mão de Deus, na verdade, né, velho? Ó. Já vou cortar aqui o caminhão. O carro, na verdade, ó. A viazão, rapaz. Esquece, meu parceiro. O caminhãozão aqui só no. Só desfilando, só desfilando, ó. Vamos colocar um 200 nele aqui, ó. Um 200 km por hora, ó. Duzentão, filho. Duzentão. Duzentão. O curvão, mano, o curvão. Ai, caralho, vira.
Nossa, meu irmão, esse caminhão é ruim pra virar, velho. Mas também tá achando que é carro, né? Também que já quer demais, né, patrão? Seguro, filho. Vamos aí, continuar tacando limpar ali aqui, ó. Vai, vai, vai. Deixa eu podar aqui o busão. Poder o busão, rapaziada. Agora vamos passar desse mini caminhãozinho também aqui, velho. Vai, caminhão, vai jogar. Já vamos jogar aqui uma quinta aqui. O caminhão não quer andar, não, velho. Não é possível, não, velho. Andando devagarzinho ali, sabe que só. Sabe por causa daquelas batidinhas que a gente deu, o caminhão ficou fraco? Sei não, hein? Bora aí, mano, ó. Tá um pisozinho dele aqui. Vamos soltar um litrozinho aqui, né, velho? Porque eu não aguento ficar andando devagar, não, meu parceiro. Eu não aguento ficar andando devagar, não. Vejo um tapete desse aqui, né? Um tapete desse aqui, uma pista reta desse aqui. Pra quê, velho? Vou ficar andando devagar, mano. Não tenho passo pra isso, não. Ai, carai. Segura, mano. Segura. Agora deixa eu voltar aqui, mano, ó. Como nós chegamos aqui no final, entendeu? Cadê? Deixa eu ver aqui. Chegamos no final? Não, chegamos no final nada, rapaziada. Vamos continuar aqui tacando marcha aqui no caminhão, ó. Vamos continuar tacando marcha aqui no caminhão e já era, rapaziada. Já era. É isso, ó. Aí, vamos continuar tacando marcha aqui, que a gente nem chegou num destino ainda. Vamos aí, filho. Só estamos começando a viagem, rapaziada. Vamos embora. Vamos se botar aqui nesse tapete aqui, filho. Já era, ó. O caminhão, filho. Sai da frente, que aqui é a buriçocona que tá passando, meu parceiro, ó. Já vamos cortar aqui. Aí, rapaziada, tá metendo marcha de caminhão, ó. Ô, curvão, filho, ô, curvão. Ai, caralho, filho. Nossa, mano, o caminhão é muito ruim pra fazer curva, velho. Você não sabe o quanto. E olha só, rapaz, estamos se botando aqui com o caminhão. Ó, curvão, curvão. Segura, filho. Nossa, meu parceiro, o caminhão aqui tá zica demais, hein. Mais uma viagem aí de caminhão, né, mano. Espero que termine bem. Mas tá tranquilo, filho. Nossa, velho. O caminhão não vira. Ai, que segura. Segura, filho, segura. Eita bagunça, mano, ó. Rapaziada, depois desse pulo aí, velho, eu tava pensando em umas ideias de trazer desafio aqui no jogo, aqui, né? Vocês mandam os desafios no comentário aí e eu vou fazer aqui no jogo. Então, já nesse vídeozão, se tiver muito desafio aí, eu vou fazer o vídeo, rapaziada. Então, comenta aí uns desafios que vocês querem que eu faça aqui no jogo, hein. Já vão comentando aí que eu vou fazer um desafio aqui pra vocês aqui no jogo, ó. É, mano, eu acho que eu entrei na rua errada, hein, meu parceiro. Cadê? Eu acho que eu entrei foi na rua errada, hein. Entrei na rua errada, meu parceiro. Não é trilha que a gente quer fazer, não, meu irmão. Deixa eu virar aqui. Aqui já tá bom, meu parceiro. Agora vamos descer pra onde, velho? Cadê? Vamos descer lá. É, vamos meter marcha. Na verdade, essa viagem aqui é viagem sem rumo, hein? É viagem sem rumo. Tá bom aí pra nada, filho. É liberdade, filho. Liberdade. Achar um lugarzinho pra parar aqui, meu parceiro. Rapaz, esse mapa aqui é grande por fora, hein, galera? Nossa senhora. Aqui, chegamos aqui no destino, rapaziada, ó. Chegamos aqui no destino, já vai encostar aqui o 113, rapaziada, ó. No destino aqui no meio do mato, rapaziada. Aqui é a minha cidadezinha da fazenda aqui, ó. Dá um ligo, ó. Eita, pega. Ih, sai daqui mais não, hein. Será que sai? Rapaz, chegamos em casa e o caminhão atolou. Rapaz, é Deus mesmo, hein, velho. Que não é possível um trem desse, não, ó. Ih, até eu ler o caminhão bem em casa, velho. Nossa, chegar aqui em casa aqui, ó. Meu amigo. É, rapaziada, fizemos uma viagem aí, mais uma viagem concluída com sucesso aí, né? Fizemos uma de chevetão aí. E essa agora de caminhão aí, mano. O próximo talvez pode ser de ônibus. Comenta aí se você quer de ônibus, né? Já vou comentando aí, como eu falei, né? Ideia de desafio pra fazer aqui no jogo, né, mano? O melhor desafio eu vou escolher aqui no vídeo que tá fazendo aqui, mano. Então comenta vários aí, né? Se tiver muito comentário de desafio aqui no jogo, eu vou fazer esse vídeo de desafio, beleza, família? Mas é isso aí, tamo junto, tá? Eu sou o só agradeço mais pro seu like, seu comentário, inscrição. Tamo junto, valeu, é nóis e fui! Tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to